Olá amigos do canal, mais vídeo para vocês, continuando os vídeos aqui do Peugeot 308, motor THP. A gente falou no vídeo anterior sobre o tensionador, né? E pessoal, vocês acreditam que esse cara aqui é o que está fazendo todo esse barulho aqui? Obviamente, várias pessoas vão indicar para vocês logo a substituição desse kit completo. E de fato, pode ser, em algumas vezes, que há necessidade de fazer a substituição. Porém, até mesmo na concessionária, eles vão fazer uma medição, vão fazer uma análise, como nós fazemos, para o melhor custo-benefício do cliente, para a solução do cliente. A gente não tem interesse em só ganhar o dinheiro. Obviamente, a gente tem que ter o nosso faturamento, mas a gente quer contar com a transparência aí, que vocês saiam com o problema solucionado. Pessoal, esse cara aqui, ó, tá com a pressão muito baixa e é ele que tá causando. A gente já fez as medições da corrente, fez a medição com outro tensionador e é esse cara que vai ser substituído. Vou falar de valores para vocês. Um kit de corrente desse daqui, original, vai custar em média, aí vamos se dizer aí, R$1.600, R$1.700 um kit original, né? Aqui, essa peça aqui é em torno de R$350 uma peça original. Obviamente você vai pagar pela mão de obra, mas vai estar resolvendo com um custo bem mais acessível, tá certo? Então fica essa dica para vocês, você que tem motor THP e deseja fazer a solução do seu carro, traga seu veículo, vamos fazer uma análise, resolver seu problema com o melhor custo-benefício e com a melhor qualidade de São Paulo, tá?